O Shogun e seu fiel cão de guarda da espada secreta. Minha lâmina gêmea se foi. Você será um ótimo presente pra ela. Sabe a hora de recuar? Que você e sua mestra se reúnam. O Shogun e seu fiel cão de guarda da espada secreta. Minha lâmina gêmea. Você será um ótimo presente pra ela. De fato, você condiz com a mestra que teve. Prepare-se para testemunhar o poder real da espada secreta. Por ordem de meu clã, forjei minha morte e deixei minha terra natal. E pensar que tudo acabaria assim. Kaede, está na hora. Estou indo agora recuperar meu lugar como a sua lâmina gêmea para sempre. Em vez de governar pelo bem do país, o Shogunato governou para si próprio. Por isso a revolta do clã Kurosu. Talvez o Shogunato tenha ficado obsoleto, afinal de contas. Mas quem governaria o país no lugar dele? Eu sei que lhe causei muitos problemas até agora. Felizmente, muitos deles já ficaram para trás.